Preparem os remos! É bom ter você de volta, comandante. Dos animais.
Ακού και επιθυμώ το τέλος, όψεστε! Preciso cuidar de um piso aqui. Thank you.
juntos? Caçadora de feras. É uma alegria vê-la. A pele do leão da Nemeia. Magnífica. Como sua caçadora. A força é impotente diante da beleza. Até Heracles sucumbiu ao seu encanto. As suas palavras são tão eficazes comigo quanto suas armas nas feras. E você ainda não viu nada. Oh!